Fala aí, mano. Show! E aí, bonitão? Peraí, deixa eu arrumar a câmera aqui. E aí, tudo em paz? Só na moleza. Ah, e aí, a luta? Tá bom. Começar com o Paradão. povo. Tá boa a imagem? Hã? A imagem tá boa, hein? Tá boa, tá boa. Galera tá Beleza. entrando aí na live. Que horas que é agora? 6h58, né? É, a gente tem que Então, esperar um pouquinho, né? Porque. uns 3 minutinhos pra galera entrar. E aí? Galera tá toda desesperada, com medo do coronavírus acabar com o mundo. Rapaz, isso aí parou muito trabalho, hein? Jesus amado. Parou. Mas desde sexta-feira. Quem tava dependendo só do adestramento, hein, irmão? Nossa. Aí caiu, caiu feio. Eu fico Caiu feio. pensando aí, assim, quem tem um contrato de locação, quem faz um outro serviço ali, ainda consegue segurar a bronca mais um pouco, né? É, Agora quem ficou pinga, só no né? adestramento tá na roça. Pinga um pouco mais. Justamente. Mas é assim mesmo, vai passar, acho que. Aí de Vai. leve já. Não Vamos ver tem o que vai jeito também, sobrar né? depois que passar. Vai ter que passar de alguma forma, né? A galera não aguenta ficar parada esse tempo, não. Tem que rir para não chorar. Tem que ir pra não chorar. Tem que ir pra não chorar. Ó, a galera Olha lá, já tá tá com a mandando aqui, ó. A Andimonte. Andimonte. A galera deixou um monte de pergunta aqui. Isso é legal. Era interessante também o pessoal ficar dando um joinha aí para saber se o áudio, o vídeo tá chegando direitinho. Às vezes eu faço umas Isso. lives aqui e tá merda. Massa. É isso aí, galera. Fala aí pra gente, quem já tiver online, se o som tá beleza, se tá todo mundo escutando direitinho. Que assim Porque que. também se não tiver, não vai ter como fazer nada. É só para saber Quando tiver, mesmo. senta e chora. É só para saber. Ó, rapaz, pensa num canal, tá de pergunta, ó. Ai, Jesus. 6 dias respondendo pergunta. Acho melhor você escanear isso aí e mandar por e-mail. Pois é, vamos mandar cartinha com as respostas. Ó, já tem 42 pessoas. Vamos lá, rapaziada. Eita! Vamos lá, rapaziada. O pessoal tá curioso, quer meter o pau. Tá todo mundo à toa em casa, né, rapaz? É, Não vai pra Globo, vai assistir reportagem de coronavírus, não, senão vai você é endoidar. doido. Vamos Não vai aprender resolver alguma nada na coisinha Globo. pra dar passar a crise, tá melhor. Galera vai pirando, né, velho? Assistindo as reportagens, eu fico vendo. Meio que vai endoidando, endoidando mesmo. Não, foi de louco. Isso aí, galera. 19 horas e 1 minuto. Bora entrar, É, bora entrar, que já tá esperar mais bombando. um ou dois minutinhos aí, ninguém vai Hã? morrer, não. E outra, não pode sair de casa. Pode sair de Então, casa. velho. Agora tá todo mundo. Quem não assistir é porque vacilou demais, perdeu a hora. E aí, treinando muito? Rapaz, treinar a gente treina, né? Eu vou ser Lá, você sincero. fazendo A tasca gente aí. aqui tem uma estrutura muito desejável, né? Eu acho que todo mundo gostaria de ter algo que eu tenho próprio de casa. Então não é desculpa para mim eu não ir treinar vara, não treinar proteção. Eu tenho as coisas bem ajeitadas aqui para a gente treinar. E Entendi. isso faz parte do sucesso que a gente vem colhendo, né? Porque se você não tem uma estrutura, uma logística, fica difícil. Entendi. Faz esse aí mesmo. Ó, Márcio. O que falta aqui é gente para me aguentar treinar. Isso falta. É assim mesmo, velho. Tem uns caras assim que não é fácil de aguentar, não, mas é o que eu falo, cara. Quer aprender, quer desenvolver, tem que passar esses perrengues, né, brother? Tem, mano. Eu lembro que da época agora, da última vez que eu fiquei 6 meses nos Estados Unidos, e já treinando cachorro desde 2003, 2004. Velho, eu cheguei lá agora, um ano e pouco, 2 anos atrás, o cara falou, não, velho, vem cá, vamos mudar. Tem um monte de coisa pra mudar, bicho. O cara cozinhou minha mente, assim, 3 meses seguidos, que eu parava e falava, meu Deus, vou aguentar esse cara, irmão.
É, porque evolui Você tem que muito. suportar. Você quer aprender, você tem que suportar. Não tem jeito. As coisas evoluem e você tem que acompanhar. Se sair uma forma mais dinâmica, mais fácil, você preparar um cachorro, você vai ficar camelando. Pô, não tem lógica. Daí, outra, tem que ser bom de nervo para aguentar, às vezes, o treinador. Sim, vamos lá começar. 19 horas e 3 minutos. Quem tiver aí, tá? Quem não tiver, vai entrando. Seguinte, deixa eu dar um recado aqui antes de começar. Nós vamos fazer o sorteio do boné no final da live. E aí vai ser da seguinte forma. Na hora que estiver rolando a live aí, o pessoal que está participando, dá um print na tela, sem correria na hora que terminar a live. Dá um print, vai lá, posta lá no Stories, marca o Canil HR e marca o Márcio Cerqueira. Eu vou terminar a live, vou fazer um post lá na página do Canil HR aqui no Instagram e vou fazer uma pergunta que o Márcio vai responder aqui pra gente. Quem tiver atento aí, responder conforme ele respondeu certinho, vai ganhar o boné e eu vou mandar ele de graça, sem frete. Mas, ó, a regra, tem que ir lá e postar no Stories, marcar o Canil HR e marcar o Márcio. Aí depois volta lá e responde a pergunta, mas sem Ó, correria. deixa eu falar uma coisa. Se não marcar o Hugo e eu, coronavírus no semana. Se prepare. Vou mandar um boné com corona. Isso aí, galera. Isso aí. Vamos lá, ó, 60 pessoas na live. Márcio Cerqueira. É isso aí. Irmão, primeiramente, obrigado por aceitar o convite aí, vir falar com a gente. Dar uma força para essa galera aí, responder um pouco das perguntas, tirar um pouco de dúvida. Eu mesmo tenho me feito esse propósito de passar um pouco do conhecimento que a gente tem, dos anos de vivência no adestramento, na minha parte, que é a detecção. Fico feliz também de você ter aceitado esse propósito aí de solucionar e ajudar a galera aí da comunidade, que a gente só cresce ajudando a turma. Obrigado, Hugo. É, logo de pronto eu aceitei porque eu gosto desse tipo de coisa, eu gosto de informação. Desde quando eu comecei a decidir, desde quando eu decidi por ensinar as pessoas, eu bato numa tecla. É, conhecimento guardado, retido, é conhecimento perdido. É claro que tem alguns conhecimentos que você tem que botar um valor, tem um custo, Sim. você tem toda uma preparação para se tornar quem você é. E se a pessoa não valoriza isso em ti, de repente ela não tá para ser seu aluno, sei lá. Mas eu agradeço a oportunidade, outras pessoas vão conhecer tanto meu segmento, a minha área, a forma que eu penso. Eu não sou o dono da verdade, porém já tenho uma estrada aí nesse campo. Sim. Eu falo que quando a gente ensina, a gente passa o que a gente sabe, a gente acaba sendo obrigado a correr atrás de coisas novas, né? É, isso é verdade, é um Você nunca fato. para, né? Você nunca pode parar. Então é mais ou menos por aí. Mas você falou para mim que tem 22 anos já que você tá mexendo com adestramento, irmão. Isso, eu Você era é sargento juiz aqui na aviação do internacional Exército. de prova de IGP. Não, mas eu era sargento na aviação, eu sou filho de militar, meu pai é sargento aposentado, foi para reserva como tenente. Eu sou casado com uma filha de militar. E eu Nossa. vivia minha vida praticamente inteira, até a fase adulta, em vila militar. Então as pessoas às vezes não entendem muito bem o meu jeito, mas eu fui moldado por um militar e a minha mãe professora e da Paraíba, maior orgulho, mas é diferente. E Sim. a fase que eu fiquei mais tempo tendo, vamos dizer assim, uma educação diferenciada na minha concepção foi quando eu morei no sul do país. As pessoas que estão assistindo e de repente vão concordar, é muito diferente o tratamento das pessoas no Sul, a educação é diferente, é muito diferente o Sul do nosso país com relação aos outros estados. Então eu trouxe muito dessa cultura para a minha vida, a forma que eu lido com as coisas, e não tem como negar, né, velho? Vivi na vida militar, fui militar quase 10 anos, saí de lá mesmo com adestramento, que precisa de toda uma estrutura, organização, senão não vai para frente. Então, eu Sim. ponho muito desse modelo aí. Eu acho que parte do nosso sucesso vem da história que você seguiu. Sim, massa, massa. E aí, como que é? Você já era juiz nacional e depois
Fez uma prova? Não, você. Não, eu vou contar. Conta aí bem breve forma... isso aí pra gente. É, eu vou contar bem de forma resumida. Quando o adestramento entrou pra minha vida, eu sempre fui fanático por esporte. Eu nunca pratiquei nenhum esporte bem. Sempre fui ruim de vôlei, basquete, corrida. Mas eu sempre tive uma coisa comigo, é verdade. Eu sempre treinei como melhor. Então, quando eu fui praticar atletismo, quando eu era moleque aqui em Inglaterra, eu fui atrás de um cara chamado Zildo Bueno. Ele era o campeão daqui da América do Sul. Treinei com esse cara. Era uma merda. Ele mesmo falou que eu não tinha jeito no negócio. Mas eu treinava. Depois eu fui jogar basquete no clube que jogava as pessoas aqui em Taubaté. Fui treinar com o melhor da minha cidade também. Também não deu certo. Nadei, competi, enfim. Eu sempre gostei de competir, independente do resultado. Era mais como um desafio a mim mesmo. Sim, sim. E quando eu tive contato com o adestramento, a minha escola, eu nasci através da Cyborg. O João Pereira, meu primeiro mestre. Devo muito a ele. E eu tive a oportunidade de ver pessoas que hoje já fizeram parte do meu trabalho. Quando eu fiz meu curso lá em meados de 98, 99, eu conheci o Caio Alexandre. O Caio Alexandre nem sabia quem eu era, mas eu já sabia quem ele era. Eu conheci a Priscila Guimarães, eu conheci o Orisval Lara. Eles iam lá pedir benção pro Pereira. E quando eu vi aqueles cachorros sendo treinados sem guia, eu falei, Jesus amado, como é que esses caras treinam cachorro pra andar sem guia? Aí eu fiquei louco. Aí eu falei, eu quero treinar essa porra. Aí... saí de lá e falei pro cara, escuta, o que eu tenho que fazer para treinar os cachorros fazer isso aí? Ele disse, é só treinar, garoto, você tem que ficar vindo aqui, eu vou te mostrar como é que é. Enfim, quando eu saí de lá, eu fui, vim para Taubaté e eu queria fazer um curso de proteção, porque eu via o Caio fazendo proteção para algumas pessoas lá. Aí eu fui fazer um curso de proteção com o falecido Luiz Gabriel, da LG. Uhum. Fiz um curso de proteção lá e falei assim, pô, cara, você é forte. Né? O cara todo bombado. Você é forte, mas com a coordenação motora é um lixo. Você tem que treinar mais assim, mais assado. Eu falei, que bosta. E comecei a treinar. E nessa oportunidade, eu conheci outra pessoa importantíssima na minha vida, chamada Duval Ramos, de Agudos. E o Duval, vendo o jeito que eu era, falou assim, velho, passa uma semana lá comigo que você dá uma olhada como é que é as coisas. Então, a primeira coisa que eu quero dizer para a pessoa que está escutando aí, de repente, quer investir na carreira de figuração, se dedique. Eu não sei se vocês prestaram atenção, mas toda hora alguém me chamava para falar algo para mim. Eu sei que eu era ruim, eu sou um cara que eu fiquei bom de tanto treinar. Eu não tenho dom do adestramento. Quem tem dom do adestramento é o Diego Silva, Vitor Saad, Leandro Salles, Marcos Rangel. Essa galera tem dom. Você olha pro cara, você já sabe. Uhum. Mas, velho, nada vence a sua persistência. Se você persistir, você vai lograr isso. E outra, você tem que aguentar ouvir merda, porque você está num processo de formação. O cara não vai falar que você é lindo, maravilhoso, vai falar nada disso, filho. Você vai sofrer, vai te dar o pior cachorro, vai te cobrar, você vai apanhar. Então, mas vai ter um resultado no final. E aí, nesse contexto, eu estudei para ser figurante, em 2002 eu já era figurante. Eu prestei a prova de juiz, porque eu já tinha titulado um cachorro meu no IGP-1, que era a exigência da época. No mesmo ano, desculpa, eu saí figurante em 2000. Em 2002, eu já comecei a estudar para juiz e eu passei para ser juiz em 2006. A minha carreira foi muito meteórica, porque eu me dediquei demais. Em meados de 2009 para 2010, eu já era juiz internacional. E aí as coisas começaram a acontecer assim. Eu não tenho hoje, a única coisa que eu não tenho na minha carreira como profissional do meu esporte é figurar em um campeonato mundial. Porque tudo que um juiz e figurante poderia desejar, eu já fiz. Eu joguei quase todos os países da América do Sul, eu joguei a COAP, a competição mais importante latino-americana, eu joguei o mundial e eu fiz figuração numa seletiva. Então, tipo assim, eu não vou fazer mais porque eu tenho hoje 47 anos. Mas era o que faltaria eu fazer uma figuração do campeonato do mundo. Entendi. E foi assim, cara, trabalhando. Eu nunca carreguei com o negócio. Então eu chegava lá, cara. Caiu do céu, né, Márcio? Tudo foi acontecendo com o trabalho, né? Sempre trabalhando. Massa. E eu tava olhando aqui, você foi vice-campeão brasileiro em 2013, 2014, e atual campeão brasileiro, 2019, da CBPA.
Em 2013, 2014, foi com um cão chamado Apollo, mas eu chamava ele de Dargo. Dargão morreu ano passado. E ele era a criação da mulher chamada Patrícia, pastor? Do canil, canil Dargo. Mas eu acho que não tem mais o canil. Ela foi para os Estados Unidos. Obrigado, lá em mim. E o ano passado foi com um cão criação do Max Macedo, Euro 2 do Sadonano. Massa. E aí teve, ano passado, você ganhou da CBPA e sua esposa ganhou o Interraças da CBKC? Caralho, essa foi foda, cara. Meu, é assim, a gente treina pro cachorro fazer o exercício. Na época que ela foi competir, a gente sabia que a cadela ia fazer uma boa prova. Eu não ponho o cachorro em prova para levar pau. Certo. Mas a gente sabia da potência da cadela, a gente sabia dos resultados que a gente ia colher. A minha média, na minha cabeça, era ela fazer em torno de 90 pontos em cada sessão, entre 85 e 90. Mas surpreendeu. A minha mulher foi muito bem, a cadela estava muito à vontade, se sentiu muito bem. Meteu 96 no faro, 92, se eu não me engano, na obediência e 92 na proteção. Foi uma super, fez 278 no final. Mas... E a cadela é da minha criação, uma cadela que eu comprei do Anderson Wolfman lá do Sul. Que é criação do Fernando de Itajaí, não conheço ele, mas já vi exemplares maravilhosos desse canil. Cruzei, não sei quem que é. Nasceu a Aira. A Aira não era a melhor da ninhada, mas a gente se dedicou no melhor treino possível para o tipo de temperamento que a Aira tem, e tá aí o resultado. Foi maravilhoso. Resultado. Que massa. Qual o nome da sua esposa? O nome da minha esposa é Átila Cristiane. Átila Cristiane. Parabéns, Átila. Massa. Show de bola. Foi bem top. Massa. Isso aí. Top. Então é isso aí, galera. Dê um breve resumo aí da história do Márcio. 22 anos já trabalhando. Já julgou o Mundial da FMBB. A seletiva aqui na América do Sul, né? No Chile, na Bolívia e duas na Argentina, não é? É, no Chile a gente já foi duas. Eu não lembro, quando eu te falei os dados, eu fui chutando de cabeça. Mas se o pessoal estiver curioso, entra no meu site, marciocerqueira.com, que tem a cronologia, né, certinho de tudo que eu fiz. Massa. Mais fácil. E só me fala um negócio aqui. Você tá em Taubaté, não é? Eu moro em Taubaté, que é interior de São Paulo. Mas por incrível que pareça, eu sou nascido, mas não sou criado no Rio de Janeiro. E aí em Taubaté você tem seu canil que é Vale do Itaim. É, o nome do meu canil é Vale do Itaim. E aí como que é? Vale do Itaim hoje já é um grupo de treino? Cara, a gente... Eu trabalhei muitos anos. Qual é? É um grupo de vocês treinar o esporte? É, eu trabalhei muitos anos. Eu não cuspo no prato que eu comi. Então tem várias pessoas que hoje eu não me relaciono. Mas a vida é assim. Tem fases que você está com uma relação muito boa com uma pessoa, acontece uma série de coisas, a vida é natural, ela caminha, e você passa a treinar com outras pessoas. E eu tive muitas pessoas que me ajudaram na minha vida, não tem nem como dizer aqui agora que são muitas mesmo, mas eu tenho plena consciência que elas só me ajudaram porque eu era extremamente esforçado e dedicado no que eu fazia. E eu treinei muito tempo, o clube que eu tenho no meu coração é a Sociedade Vale Paraibana, de Cães Pastores Alemães, aqui em São José dos Campos. Foi onde eu aprendi muito dentro do esporte. E o que eu acho mais louco nessa minha caminhada é que todas as pessoas na qual era meu ídolo acabaram treinando comigo. Então, é muito engraçado porque você olhar que de tanto que você estudou, de tanto que você se aperfeiçoou, as pessoas que eram campeãs vinham treinar comigo. Então, eu tenho um histórico de pessoas que são campeãs que treinam comigo. Eu não estou dizendo para você que é só o meu sistema, mas é agregar, né, esse conhecimento desse campeão vindo para mim e eu colocar para ele o que é hoje o comportamento. Uma coisa que eu não falei para você, eu continuo estudando até hoje. No ano passado, eu me formei, agora eu sou especialista em comportamento canino, formado. Fiz pós-graduação 1 ano e 8 meses lá em São Paulo. Aprendi muito também com as pessoas lá. Mas é dedicação, velho. Então, hoje eu treino no meu canil porque eu tenho uma estrutura muito viável. Então, as pessoas vêm pra cá, tem tudo aqui, porra.
tem todos os materiais, tem os obstáculos, campo de vara, então é tudo próximo. E eu meio que parei um pouco de treinar na Sociedade Vale Paraibana, mas eu ainda pertenço, pago anuidade lá. Eu deixei de treinar lá por duas considerações. Primeiro, que o meu foco hoje é competir em campeonato do mundo. Então, eu preciso de um campo que tenha a estrutura de um campo de futebol igual no campeonato do mundo. Eu preciso que os cães do meu esporte, eles tenham as referências do campo de futebol. Então, se você não treina nessas referências, você já está prejudicando o seu resultado. Então, tem que ter essa visão. Eu faço alguns treinos lá, claro, ainda, com a minha equipe, vai todo mundo é sócio, paga, mas não é mais como era antes. Eu ia três vezes por semana. Você ia direto, né? Muitos gastos, né? Muitos gastos. Aí, hoje, eu treino mais realmente aqui em Taubaté. Entendi. Massa, show de bola, show de bola. Márcio, seguinte. Selecionei aqui uma pergunta, essa até minha, que eu deixei aqui. Pra você... Sua não vale, pô. Vale, cara. É assim, eu pensei em umas perguntas aqui, porque a gente tem gente na live aqui que tá começando, tem gente que já tem experiência, né? A gente tem que dar espaço para todo mundo, né? Porque senão daqui um pouquinho a galera tá com as perguntas mais difíceis, e aí às vezes a galera que tá iniciando ali fica meio perdida, entendeu? Isso. Para você, quais os impulsos que você considera essencial para um cachorro de esporte? Caça. Caça. Cachorro sem caça, você não vai chegar em lugar nenhum. O impulso de caça é dar suporte no treino de obediência e no treino de faro. E também te dá muito suporte hoje com a metodologia que a gente usa e a filosofia que a gente acredita nas premiações dentro dos exercícios da proteção. Então, quanto mais o cachorro tiver impulso de caça, melhor e mais longe ele chega dentro do treinamento. Tá. E na ordem aí, depois de caça, o que vem? Luta. Luta. O último impulso é o que o pessoal mais ama, que na minha opinião é importante, que é o de defesa, na qual o cachorro usa a agressão para se defender. Todo mundo quer um cão agressivo. Só que a agressão mal estimulada, ela te traz comportamentos que você não consegue manejar, você não consegue controlar. Então, no impulso de caça, dando início num treinamento através de comida, passando por alguns brinquedos, fica muito mais fácil o manejo. E quando o cachorro tiver essa consciência, ele tiver esse pré-conhecimento, aí você vai colocando dosezinhas de defesa para ele responder em agressão, mas pagar sempre em caça. Pagar sempre em caça. Tá, show de bola. Dessa pergunta aqui, eu já tinha feito uma, pensado em outra aqui, já tinha até anotado. E eu lembro que... Tá ligado daquele cara, o austríaco, acho que é Jürgen, que, se eu não me engano, foi o menino lá do Canil Chorum, como que é o nome dele? Lá do Canil Chorum do Sul, tá ligado? Deixa eu falar uma coisinha pra vocês. Se tiver alguma pergunta assim, você já até esquece. Eu não falo de linha de sangue. Não é e outra coisa que eu não falo é de outros treinadores. Isso esquece. Se a pergunta for nesse sentido, eu já vou mandar você tomar no cu. Porque eu não falo de outros treinadores. Não é isso. O Xande, lá do Canil Chorum, ele trouxe um cara em 2015, o Jürgen, um austríaco. E ele falava muito... Ele foi pentacampeão austríaco. Ele falava muito dos filhotes, de estimular a defesa... em vez de ficar treinando só mordida em caça. Porque o que ele falava era o seguinte, a galera treinava muita caça e chegava o cachorro na idade adulta ou um filhotão ali já quase chegando na idade adulta e o cachorro não entrava em agressão, os caras não conseguia tirar a defesa porque desde novinho ficava treinando só caça. O que você acha com relação a essa linha de pensamento? Foda-se a opinião. Eu acho que ele está totalmente certo. A pessoa que não mostra para o filhote... vamos fazer um parênteses aqui. Primeiro, qual o objetivo? Vai ser cão de polícia? Vai ser cão de guarda? Vai ser cão de esporte? O esporte é uma apresentação de metodologias. Então, foda-se se o cachorro está em agressão ou está em caça. Ele tem que fazer um exercício na qual está descrito no regulamento. O cão de residência, ele tem que aprender a morder dentro da piscina. Ele tem que aprender, um cão de residência, ele tem que aprender a morder dentro do carro.
Ele tem que aprender a morder dentro do banheiro? Não sei. Cada caso é um caso. Vai que é o caixão do Pablo Escobar, que tem que defender a porra da casa inteira, porque tem dinheiro em todo lugar. Ele vai ter que ser treinado para isso. Partindo desse princípio, que o cachorro é do Pablo Escobar, a gente vai ter que ter um cachorro de super nervos. Antes mesmo desse cachorro ser bom de caça ou de defesa. Nervos. Nervos é a capacidade que o indivíduo tem de se adaptar às situações. O quão rápido um cachorro se refaz de uma emoção ruim. Isso é que é nervos no mundo do treinamento de cachorro. Então, se o cachorro tem esses nervos desejáveis, velho, tudo que eu explorar a nível de defesa, a partir da minha metodologia, da minha filosofia, eu começo a demonstrar isso para o cachorro por volta de 4 meses. Só que é assim, vamos dizer, igual agora, eu estou com um filhote e eu estou estimulando ele nesse comportamento. O que eu faço? Eu deixo, às vezes, ele amarrado num lugar, tem a pessoa da minha equipe que já sabe o que vai fazer, ela começa a caminhar em direção ao filhote, ele esboça, levanta a orelha, o cara já corre. Pode. Aí eu vou lá, super bebê, ele nem sabe que porra é essa, mas ele começa a ver. Eu olho para aquele cara diferente, meu papai vem aqui e me dá carinho. Eu largo para aquele cara, meu papai vem aqui e me dá carinho e bola. Eu corro atrás daquele cara, meu papai vem aqui e me dá um pilo. Você entende a diferenciação dos drives? Uhum. Então ele responde. Supostamente ele tem uma área de defesa onde ele está amarrado. Cada cachorro possui uma área de defesa. Os mais inseguros vão anunciar a defesa com 10 metros de distância. Os mais seguros, às vezes, 5 metros de distância. Então, essa percepção por parte do profissional, ela é vital. O figurante, ele chama-se, o nome do figurante é figurante de formação. Lá fora, o cara chamou de helper work, decoy. Mas o cara tem que ter uma sensibilidade para saber se aquele indivíduo suporta essa distância. Ou essa, uhum. ou essa. Porque no momento que você põe defesa no cachorro, ele responde em agressão. E ele entra num comportamento, que você sabe disso, mas as pessoas, de repente, que estão assistindo não sabem. Do inglês é a palavra mais correta, que é o avoidance. Uhum. Só que avoidance, traduzido para o Brasil, é evitação. A evitação, pessoal, ela ocorre em 5 níveis. O cachorro pode te evitar mentindo, disfarçando, congelando, bloqueando psicologicamente. E o quinto eu sempre esqueço. Ai, cacete. Daqui a pouco eu lembro e eu falo. Mas enfim, só de você já saber de 4 já tá bom. Então tá. O que acontece? Tudo que a agressão traz, o comportamento, né? Um dos impulsos do cachorro é um impulso de fuga. Mas não é com fuga para ele fugir. Às vezes essa fuga é evitar algo para poder conquistar ali na frente. Então, não sei se o pessoal conseguiu me entender. Quem não entendeu, pergunta e manda. Você tem que prestar muita atenção nisso. E eu concordo com o que esse alemão está falando. A minha base totalmente da figuração vem da Alemanha. Eu não tenho nenhuma característica fincada em um profissional, porque eu estudei com mais de 5. Mas o cara que é o pai, para mim, do comportamento a nível de proteção, são 2. Eu gosto demais do Heiser. Eu comi os DVD do Heiser, que é o pai do bagulho. E eu aprendi pra caralho com um cara chamado Bernard Flint. Então a minha figuração ela tá respaldada em 2 padres pra mim, 2 mestres. Um, que é o primeiro, da parte estrutural, comportamental, Bernard Flint. Movimento, desculpa, Helmut Heiser, que tem um livro lá, Der Schutzung, que eu aconselho todo mundo a ler. Tem 2 livros que vocês precisam ler. O cara que quer mexer com o cachorro tem que ler esses 2 livros. Primeiro livro chama-se A Agressão. De Conrad Lorenz, A Agressão, de Conrad Lorenz. E o segundo livro que você tem que ler, que quer mexer com proteção para entender dessa porra, é o livro do Heiser, Der Schutzung. Você precisa... E traduzido para inglês. Se você não tem esse livro e nunca leu, você já está falhando. Esse livro aí tem traduzido para inglês, se eu não me engano, quem traduziu foi o Armin. O tem traduzido para português, meu amigo. Já para português? Tem espanhol também, você consegue comprar a versão que é lida de internet, assim, em PDF. Então, eu concordo, porém as pessoas não sabem fazer isso. Então, uma vez que você chamou o cachorro, você tem que mudar o drive para caça. Porque o drive da agressão envolve muito nervosismo. E o nervosismo traz
é perda de qualidade de guarda, perda na qualidade de mordida. O cachorro se bloqueia psicologicamente, ele bloqueia, ele não escuta mais o condutor, ele pode torrar no choque, dar bicuda, o cachorro não larga, você tem que matar o cachorro. Sim. E começar com dose homeopática, né? O cara já quer meter, pá, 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 chicote, tá lá o caralho, pô. Ah, é, o cachorro já bloqueia, entendi. É, essa linha de raciocínio, cara, depois que esse cara falou isso aí, mudou a minha forma também de mexer com a filhotada. Assim, eu quase não mexo, né? Atualmente eu quase não mexo com filhote, mas toda vez que eu tenho a oportunidade de mexer ou de responder para alguém, eu sempre levo em consideração o que esse cara falou mesmo e faz muito sentido. Você fica. Eu quero fazer uma pergunta para as pessoas que estão assistindo. Pode. Trabalha. Não trabalha esse impulso de um pouco dessa defesa e tal. E aí, quando o cachorro chega lá na idade onde precisa tirar isso dele, o cachorro. Eu quero fazer uma pergunta aí para você e para as pessoas. Eu queria saber se alguém tem condições de dizer para mim qual que é o maior prêmio. Qual que é o maior prêmio, super prêmio dentro de um trabalho de proteção. Se alguém souber qual que é o maior prêmio, escreve para nós aí. Vamos conversando. Morder? Esse nunca foi e nunca será. O figurante correr. Vamos ver o que o pessoal responde. Vamos lá. Manda aí a próxima pergunta. Então é isso aí. Eu falei dos impulsos aqui. O Márcio respondeu pra gente. Ah, eu falei aqui também da questão de tirar a agressão quando filhote. Vamos lá. Quais as características? Ó, morder o figurante nunca foi e nunca será o maior prêmio. Antes de acabar a live, eu vou explicar para vocês qual que é o maior prêmio. Beleza. Mas vai escrevendo aí. Tá. Vai lá, pergunta quais, aí. Quais as características que você acha fundamental para um bom figurante? Cara, para mim, a principal característica fundamental do figurante é saber fazer a leitura corporal do cachorro. Isso supera você não saber botar uma luva. Isso supera você não saber fazer esquiva. Isso supera você não saber instalar chicote. Supera qualquer coisa. Se o figurante não consegue ver os sinais que o cachorro emite, o trabalho não vai ficar bem feito. Isso em qualquer segmento. Seja para o esporte, cão de guarda ou cão de polícia. Se ele não consegue fazer as leituras e adaptar a forma que ele vai estimular os impulsos, esquece, você não vai ter figurante. Entendi. Essa é a principal característica. Fazer a leitura do cachorro, né? É. E essa leitura, a gente tem que ter uma outra visão. Por isso que é tão difícil. A gente tem que ter ideia do tipo de manejo que o animal tem, a idade que ele está, se está própria para aquele tipo de estimulação, o equipamento que ele vai morder, se vai ser bom para ele a sensação ou não, e outra coisa é o ambiente na qual ele está. Então, juntando essas informações, você consegue ter um bom treino. Se você não tem essas informações, fica difícil. Entendi. Até o tom do latido ali, o cara tem que se ligar, né, brother? É tudo. Eu treino muito cachorro aqui, a gente dá muita manutenção nos canis da região aqui. Eu tive a oportunidade de treinar na Colômbia. Eu não pude fazer propaganda disso, porque foi pago pelo exército de lá. Então, foi um argentino fazer a parte de narcótico e eu fui fazer a parte de proteção. A gente ficou cerca de quase 10 dias numa selva lá, só treinando coisa bem próxima do real. Quando eu falo pra você coisa bem próxima do real, é porque os caras pegavam esses bandidos de fronteira e eles botavam pra correr e o cachorro mordia o cara. Não tinha luva. Isso é mordida real. Fica um monte de Zé Buela falando que tá treinando a porra do real. Real significa o cachorro enfiar os dentes na sua carne. Sim, você consegue entender isso? Isso é trabalho real. Então, eu já fiz muito disso em presídio e com a polícia lá da Colômbia. Por que que eu tô falando isso? Uma coisa é o teu cachorro, fruta, achar que tá mordendo real antes de atingir pele, carne, antes do ser humano gritar, mas gritar dando força no rabo, porque tá doendo pra caralho. O preso, na hora que ele leva a mordida, ele se caga, ele se mija. Tem cachorro que, na hora que tem contato com a bosta do ser humano, o xixi, e o sangue, eles largam. Sabe por quê? Porque o trabalho que você tá fazendo, que tá dizendo que é real, não é real, caralho. Não tem bosta, não tem xixi, não tem sangue. E aí o cachorro fica com medo. Não tem aqui, não tem um cara gritando ali, feito maluco. Tem um monte de preso gritando, querendo acabar com a vida dele.
Então, eu não tenho nada contra as pessoas criarem sistema, mas tem que ter um mínimo de inteligência para falar uma bosta nesse sentido. E as pessoas embarcam nisso, eu fico louco da cabeça. Porque não é real. Real é carne. Tem que morder a carne. Já sente diferença da luva com a manga oculta, quanto mais dá para uma mordida diretamente no cara, né? É. Eu, particularmente, os meus cachorros de guarda, os cachorros que eu vendo com a polícia, o que diz para mim se vai ser real ou não é quando eu treino com a focinheira. E depois de um tempo com a focinheira, fazer muita proteção ou com uma revista enrolada no braço, na perna, ou manga oculta, igual acabei de ver um vídeo teu ali, da hora, do cachorro te pegando lá. Não pode mais ter equipamento. Se o trabalho é real, o cachorro tem que ter um confronto, ele tem que ter a perseguição, e uma vez ou outra ele tem que ter um sucesso. Então, só ficar agitando na frente do cachorro, igual o decoro posto, filho, isso é caça. Sim. Os coelhos correm, o globo vai atrás. O gnu corre, o leão caça. Por quê? Porque existe movimento, porra. Não existe. É trabalho de defesa, quando o cachorro responde à agressão, ele vai com pau. É pau. Não tem ficar pulando igual um macaco na frente do cachorro. Eu não conheço nenhum bandido que pula pro cachorro morder. Eu conheço bandido que corre, mas que fica com uma mordida, eu não conheço. Essa semana mesmo eu postei um vídeo lá americano, né? Esse vídeo é antigo. Num carro parado na rodovia, ele solta uma ali no ar no cara. O cara é grande, gigante, maior que você, assim. Pelo vídeo parece ser maior. E pá, o cachorro, o cara já sai dando tapa, dando chute, ele dá uma paulada no cachorro, que ele voa 2 metros de distância. O malizão vem pro lado. Você falou uma coisa interessante. Nós, homens, aqui na América do Sul, pra América do Sul, a nossa estatura, de forma geral, ela é pequena. Eu gosto de. Massa. Show essa sua visão aí do negócio, show. Não, eu fico bem empolgado nessa porra aí. Mas, pessoal, eu sou de boa, só treinar. Isso. Vamos lá, separei umas perguntas aqui. Vamos nas perguntas da galera aqui. Porque senão depois o povo vai falar, porra, você só faz suas perguntas, caralho, não sei o quê. É. E a gente já tá com quanto tempo de live aí? É uma hora, né, que eu planejei, né? Ixi, já não, já tem 36 minutos, caraca, passou correndo. Quer coisa a gente estende um pouquinho, bem pouquinho. Vamos que vamos. Tá. Quando que deve iniciar o trabalho de proteção com o filhote? O quanto? Isso aqui, eu ó. Eu sempre digo o quanto antes, só um mas eu... E os meus alunos, eu tenho... Não é um segredo, é uma técnica assim. Quando o seu cachorro, veja bem, não é insegurança, porque a insegurança também traz esse comportamento. Quando você observa que o seu filhote já começa a olhar as pessoas de forma diferente, ele está te avisando que é a hora de começar a fazer proteção. Mas essa observação, lá na Alemanha, os campos que eu vou, tem um cara que chama-se mestre, eu não lembro se é mestre de criação, Meister Scharf, não sei o que lá. Esse cara é o cara que fica ali olhando e todo mundo, ninguém dá nada por ele. É um velho, geralmente, que fica do lado de fora, fumando e bebendo, e fala assim, seu cachorro não pode fazer proteção. Ah. Aí você fala, caralho, como é que esse velho sabe? Mas todo mundo faz que ele manda. Porque é a experiência. Esse cara já foi figurante, ele já foi condutor, ele foi juiz, ele fez tudo. É um cara que tem 40 anos naquilo ali, no mínimo. Então, tem energia pesada, cachorro, ele já fala. Olha pra ele e já entra na agressão. Vou responder o Daniel Freire aqui. Dá para preparar um cachorro sem ter uma... Dá. Você consegue fazer tudo em casca e depois direcionar para a defesa. Fala uma. Ele me fez uma pergunta da seguinte forma. A atuação do figurante é muito importante. Principalmente na fase inicial de preparo e montagem de um cão. Qual que é... O que você acha que deve ser o nível máximo de atenção no figurante nesse início aí? De preparação. O principal, eu já vou até fazer um merchan aqui. O mês que vem, eu vou estar lançando um curso online de proteção. Com Massa. Todas essas bases comportamentais. Massa. É um curso para jogar as pessoas para a galáxia. Massa. Quando eu falo desse meu curso, as pessoas que já fizeram meu curso de duração, todos, mesmo as pessoas experientes, falam, Márcio, eu nunca vi alguém explicar da forma que você coloca. É tão lógico, mas a gente não enxerga isso. Então, só uma pincelada.
A primeira coisa que você tem que fazer quando você vai treinar um filhote é estimular um cachorro com o equipamento correto. Então, quando vai começar a trabalhar a mordida, para mim são três equipamentos, somente três. Ou você tem um pedaço de couro ou um pedaço de sisal de um tamanho de uns 70 centímetros. Ou você tem um pillow, travesseiro de mordida, da Hunsport ou do Bianco. O da Zawar também é bom. Eu compro de material de bike suíte. Eu não pego os de sisal, porque o sisal que eles estão fabricando para mim até agora, para mim não está bom. Certo. E o terceiro equipamento chama-se manguinho. Você tem que ter esses três. Certo. A primeira coisa que você faz quando você vai estimular um cachorro é criar perseguição. A segunda coisa é ensinar o cachorro a atacar a caça. E a terceira coisa é ensinar o cachorro a manter a caça. Você tem que fazer isso nos três processos dentro dos três equipamentos. O cachorro aprendeu a fazer isso, aí você vai inserir um figurante na vida dele. Quem ensina o cachorro a ter segurança no trabalho de proteção é o condutor, não é o figurante. Você apresenta o equipamento fora do contexto. O cachorro aprende a lidar com aquilo e depois ele olha o pílulo na mão do figurante e fala já assim... Já sabe o que é. Não, isso aí é a parte fácil. Ele fala do jeito que o Marcequeira fala. O quê? Que esse filho da puta tá fazendo no meu PlayStation? Massa, massa. Entendeu a proposta? O brinquedo é meu, caralho. O que que esse filho da puta tá fazendo? O que que acontece na hora que o cachorro vê o pílulo na mão do figurante? Ele entra em agressão. O pilo é meu, porra! O que esse cara tá com o pilo? Então as pessoas ficam camelando, elas não entendem os processos dentro do desenvolvimento do comportamento e quer que o cachorro deduza. Sim. Ei, acorda, o inteligente da parada tem que ser a gente. É louco? Afinal, o bicho racional é pra estar ali atrás da guia, né? Vou botar o cara pra latir, mano. Que massa, velho. Que massa as dicas. Show, show, show. Vamos lá, vamos em outro aqui, ó. O que pode se levar em conta que seja primordial para selecionar um cão para faro? Cara, aí eu acho que já entra naquilo que você falou, né? Os impulsos necessários no início ali. Essa parte de rastro aí entra naquele início ali daqueles impulsos, né? Tem uma coisa que as pessoas não fazem. Um cachorro só para trekking, né? Você seleciona um filhote no geral que você acha que ele vai bem nas três sessões. Lógico que você sabe que ele vai ser sempre melhor em uma ou duas, você vai ter que melhorar outras, né? Mas, Hugo, o problema é que as pessoas estão querendo... As pessoas, de forma geral, e isso acontece em todo lugar, você mexe com um cachorro, as pessoas querem um super filhote. Uhum. Você conhece alguma super criança? Não. Porra, esse pensamento ele tem que acabar, meu. O filhote, ele é fruto do teu manejo com o ambiente que ele vive. Então, se você não tem conhecimento, você é uma pessoa que acabou... por exemplo. E você nunca teve cachorro. Você realmente acredita que você sabe dar uma boa educação para esse cachorro? Velho, você tem que contratar um profissional, você tem que participar de uma mentoria, você tem que abreviar caminhos com as pessoas que já estão na estrada. Senão fica dando burro em posta de quarto. Tem uma informação que é muito importante. A agressão social, que é tudo que todo mundo quer nos cachorros, ela surge geralmente em média, agressão social, a partir de 2 anos que ela está estabelecida. E o cara já quer que o filhote seja assim. Seja assim. Desculpa, isso é inevitável, é uma regra da natureza. Você já viu algum leão caçando com 6 meses? Com 7 meses? Não existe, porra! E por que um cachorro faça o teu serviço? Isso não vai acontecer. Então, as pessoas, elas precisam de um chacoalhão, as pessoas precisam que tenham regras. Eu assisto um vídeo na internet que meus alunos mandam de cada absurdo e eu tô para falar isso para vocês. Isso está com os dias contados. Esses caras que ficam espancando cachorro de graça aí, vai se fuder todo mundo. Não vai ser pouco, não. Só que nessa leva, vai prejudicar o bom profissional. Sim, o cara que é bom, que respeita,
vai se fuder junto com esses vagabundos. Então, o que, que a gente precisa fazer? Eu já falei isso em outras lives. Grava esse filho da puta fazendo isso e põe na internet. Ó, acabei de ver aqui, ó. Vamos fazer essa campanha. Grava esse filho da puta fazendo merda com o cachorro. Por quê? Porque eu amo cachorro. Por que, que eu vou fazer um cachorro sofrer se ele nasceu pra dançar balé, botando ele pra fazer jiu-jitsu? O teu filho luta jiu-jitsu. Ele quer fazer balé, porra? Não quer. Se ele quer fazer balé, invista na carreira de dançarino dele. Esquece o jiu-jitsu. Mas não, o cara pega um cachorro de merda, que não tem temperamento, e espanca o cachorro pra morder. Aí eu pergunto, que bandido vai pular na tua casa, balançar igual o bonecão do poço e dar... Levar uma luva de mordida? Não existe isso, gente, pelo amor de Deus. Então, aí a gente tá falando... A gente precisa espalhar isso. O cara quer treinar um cachorro para esporte, mas ele não sabe nem escolher um cachorro, né? Não, o Hugo, a maioria dos caras. A gente pode falar isso. Não é para esporte, é para polícia. Cachorro é treino também, mas a gente tem uma base genética, mas o meio, o treino que você vai fazer ali vai ajudar. Mas eu tô falando assim, se o cara olha pro cachorro e vê que não é para aquele esporte e fica investindo, aí ele acaba fazendo essas trazepadas aí, né? A minha experiência me diz o seguinte, você tem que respeitar o temperamento do animal, mas você também tem que esperar o cachorro amadurecer emocionalmente. Às vezes ele não tá naquele momento de vida. Sabe esses caras que crescem, fica com 2 metros, mas ele é mongoloide? Uhum. Demora um tempo para a musculatura dele responder da forma que ele pensa. Sim. E o cachorro é da mesma forma. É, eu vejo isso muito, até nos cachorros de detecção também. As atitudes mudam muito com a maturidade. Eu fui dar um seminário, eu não vou falar o lugar, e eu falei isso para os meninos aqui em Minas, eu nunca vi tanto cachorro bom junto, estragado. Porra, eu fiquei com muita dó. Porque eles tentaram tirar a agressão dos cachorros, quando os cachorros estavam com um de 7, 8 meses. E eu dei seminário para esses caras, os cachorros estão com 1 ano e 4 meses. Cara, só cachorro bom, quebrado. Quebrado. Chada boa e mal manejada, né? Porra, cara, eu fiquei com muito dó. Muito dó. Entendi, entendi. Vamos lá, vamos prosseguir aqui com outra pergunta aqui. Do... Emerson e Diogão, você tá ligado do moleque lá do Emerson, Diogo, de 10 anos, que titulou o cachorro lá no BH? Nossa, eu tive o prazer de conviver com esse moleque aí 5 dias, lá no Max Macedo. É, a gente fez um seminário junto, depois um seminário fechado, com o Tempo, lá da Finlândia. E aí eu tive... Conversei bastante com ele, eu sei que é. Massa, massa, né? Moleque é futuro aí no negócio, Deus quiser, vai pra frente, né? Com certeza. Tá bem caminhado, tá bem... Começou cedo, né? Tem tudo pra virar cachorreiro mesmo. É, tem um pai que é tarado no negócio, o moleque adora estar com o pai dele. O Emerson é doido mesmo, né? Não tem cachaça melhor. Massa, massa. Ó, vou pôr outra pergunta aqui do Gabriel. Ele tá perguntando... Abraço, aqui, tá aí, ó. Diogão aí, ó. Abraço pra você, moleque. Aí, Diogão, valeu, irmão. O Gabriel tá perguntando aqui, por que não se tem tantos cães molossos no trabalho de esporte? Por que que não tem? É. É simples a resposta. Por causa da preguiça dos proprietários. Por isso que não tem trator na Fórmula 1, né? É, tô ligado. O cara só quer saber fazer o cachorro morder, velho. O cachorro não é só mordida. Diga-se de passagem que morder é o último recurso de um animal. O primeiro recurso de um cachorro, e é o sentido mais importante da vida dele, chama-se olfato. Todo mundo quer acabar com a vida dele na proteção, e aonde deveria estar estimulando ele a conhecer pessoa, cachorro, ambiente, é o nariz, filho. É onde seu cachorro é mais feliz na vida. É cheirando. Não é mordendo. Desculpa te decepcionar. Por isso que é fácil destruir a obediência na hora que a gente compra os cachorros treinados de esporte. E aí os bichos vêm quebrados, sem atitude nenhuma. Mas aí na hora que você começa a mexer ali, que o bicho precisa ir pra frente, na atitude cheirar, os bichos falam, estragar é fácil, né? Se as pessoas soubessem o quanto que você dá de...
forte emocional e físico treinando fardo, mesmo que não tivesse objetivo esportivo, puta que pariu. O que mantém a minha vida é mercado pet. Eu treino cão em residência. Cara, eu faço faro com quase todos eles. Caixinha na grama, ponho a comida dentro da bolinha, aquele dispense de comida, jogo na casa para ele procurar. Quando você dá trabalho com um cachorro, na qual ele se identifica, adivinha a mágica que acontece? Eles param de destruir a casa, usando o próprio sentido do olfato. Cheirando, porra. Massa. Pradela, o Pradela tá perguntando aí. Quero saber, no esporte, devo iniciar o trabalho de proteção na caça ou agressão? É o que você falou no início aí, né? Eu, Márcio Cerqueira, inicio a formação do meu cachorro em caça. Eu preparo todos os exercícios do meu cachorro em caça. Quando ele está por volta de 7 meses, ele conhece o figurante. Até 7 meses, eu vou ver quando que é o despertar da agressão dele com relação à pessoa, não cachorro, nem carro, moto, bicicleta. E se eu perceber que ele entra em agressão, nesse período, vamos dizer, de 3 a 7 meses de idade, o figurante começa a fazer essa aproximação sem estar com roupa de figuração boa nenhuma, só a pessoa, naquele contexto, ambiente controlado, com as ferramentas certas, ele esboça uma agressão figurante forte. Ele esboça uma agressão figurante forte, o papaizão vai lá, super bebezão. Massa. Show. Deixa eu só ver a galera que tá aqui. O instrutor 12 do Piauí, tamo junto, irmão. Que mais? Aí, Brunão. Pradela, vai olhando aí, velho. Eu tô cego de tudo, tô com as vistas todas embaraçadas aqui. Ou Beleza, eu faço vamos live lá, tem mais direto, um mas aqui. eu nem mexo nessa porra aqui para não ficar desconfigurado. Ó, o cara perguntou aqui alguma coisa de obediência, ó. Para Diga. montar uma obediência sólida, sem aberturas de janela de erro, como podemos chegar a esse nível? Entendeu aí a Não pergunta? entendi a pergunta dele, não. Cara, ele tá falando assim, você montar uma boa obediência. Você não, possivelmente, você diminuir a chance de ter um erro nisso aí. O que, que mais ou menos o cara precisa focar para ter uma obediência boa aí? Acho que eu consegui interpretar para você aqui. Eu penso assim, você só vai conseguir. Mas caiu a live porque deu 1 hora. Deu uma hora, mas vamos seguir, tá animado, tô gostando. Eu penso assim, eu acredito que a gente, nesse processo de aprendizado, você vai mais ter insucesso do que sucesso. Então, é muito importante você aprender com o seu insucesso. O que eu vejo é que as pessoas batem na tecla do insucesso. Se você já sabe que não dá certo, para que que você vai continuar fazendo? Eu tenho uma regra comigo com relação à obediência, proteção e fala. Se você está tentando fazer algo que você não sabe, não tente. Cachorro é um indivíduo que possui necessidades na qual você tem que dar suporte para ela desenvolver. Pague uma consultoria, entre em contato comigo ou com qualquer pessoa que está naquele segmento, para te dar uma luz no final do túnel. Não faça isso sozinho. Desculpa, vai dar merda. Não vai dar certo. Não tente inventar a roda nesse processo. Porque o problema, depois que o seu cachorro aprendeu errado, são dois. Você tem que remover o que ele faz errado e ensinar o certo. Só que, pessoal, nesse caminho tem uma coisinha chamada memória muscular. Depois que você adquire, eu uso óculos. Eu não sei, talvez alguém já percebeu. Eu já tentei tirar meu óculos 2 vezes, que eu lembro aqui. O óculos está aqui, ó. Ou seja, o meu corpo está dizendo: tira a porra do óculos, mas eu tô sem óculos. E o primeiro ensinamento, ele sempre tende a ficar bem gravado, né, Márcio? Depois, se você tirar ele, ele Sempre. E cai claro, se você fora, está né? naquele vício Por mais que por, você sei ensine lá, o cachorro você já está tomando fazendo aquilo há soco. 2 anos, pô, para você remover, velho. É difícil. E você vai ensinar da maneira certa, mas volta e meia vai voltar aquele comportamento, né? Vai voltar. Só um segundinho. Átila,
traz água para mim, por favor. A minha esposa está lá dentro, estou na sala que eu faço a mentoria dos alunos. Traz uma garrafa d'água para mim, toca na porta aqui que eu vou tirar o refletor para a hora que você for entrar. Mas fala, Leandro. Que tal o cenário de cães de esporte hoje? Não entendi. Como que tá o cenário de cães de esporte hoje? Muita gente nova, o pessoal tá empenhado. Olha, que a galera agora diferente, né? Eu ia fazer uma... mais assessoria dos profissionais mais renomados, montando mais os grupos de treino. Procede isso aí mesmo? Como é que tá o pessoal aí? Eu particularmente não gosto do caminho esporte tá tomando. Só um minutinho. Calma aí. Tá. Luiz 94, valeu, Leandro, adestramento, valeu, Leandro. Guilherme, Almélio Neto, Átila, tá aqui a Átila, o Tarso, Silva, Danilo, Isabel é a minha esposa. Oi, amor. Voltando aí. Diga lá. Eu não gosto muito do que eu vejo no cenário do esporte hoje, porque é algo que eu sempre bato na tecla e as pessoas não dão a devida atenção. É o seguinte. Tem muita pessoa fazendo esporte, mas eu te confesso que tanto... E agora eu vou falar uma coisa que isso é generalizado, tá? Eu não sou do mundo ao mim. Mas eu venho acompanhando, porque eu quero também começar a praticar esse esporte. E o que eu tenho observado? Tem muita gente entrando para fazer o meu esporte, o GP, na qual eu sou conhecido, e também fazendo o Mundial Ringing. Agora, onde eu vejo o maior problema? O maior problema é que as pessoas estão tendo muito insucesso. E quando você começa a ter muito insucesso, existe uma grande possibilidade de você deixar de praticar o esporte. E por que as pessoas estão tendo sucesso? Porque elas não estão preparando o cachorro do jeito que precisa para colocar ele para titular. Então, a gente pode observar, e não precisa acreditar em mim, eu vivo de dados, eu comparo a minha técnica, a minha filosofia e vejo o resultado que me traz. Então, eu venho aí de uma coleção de pessoas que treinou comigo, foi todo mundo campeão brasileiro, a minha esposa agora, eu ano passado, e a minha metodologia está comprovada, ela dá certo. O cara fala, não, o Márcio é grosso, ele é escroto. Isso é o homem, Márcio. Não tem nada a ver com a minha metodologia. Entende o que eu quero dizer? Então, eu acho que está faltando as pessoas que treinam essas pessoas serem mais sérias, falar realmente o que ela tem, o que ela precisa para que aquela pessoa logre êxito. Porque você entra numa prova, toma pau, você sai do esporte. E o cara sai do esporte é ruim, porque ele vai deixar de pagar a mensalidade do clube, ele vai deixar de consumir material de adestramento. Às vezes, ele até se livra do cachorro. Entendi. Tem um rapaz aqui, Vitor Tenenbaum. Quem você indicaria para assessoria de faro? Você conhece o Márcio Cerqueira? Todos os cachorros que eu ajudei no faro tiram acima de 90 pontos. Eu não tenho nenhum aluno na qual eu ajudei que nunca tirou 90 pontos para cima. Então, sou eu, Márcio, não tem outro. Nerval, isso aí ele falando de... A gente falando aqui de faro de rastro, né? Para cachorro de esporte, né? Se foi essa pergunta. Ah, faro esportivo? Não, eu penso que ele tá falando de faro esportivo, né? Ah, sim. E outra, qual que é o principal diferencial que eu vejo no meu segmento? Que eu ajudo as pessoas no esporte. Eu não vivo do esporte, tá? Eu tô longe de viver do esporte. Eu dou muita mentoria para profissional que está se qualificando, tanto no adestramento pet, quanto no esportivo, mas eu vivo de treinamento pet, consultoria, eu não vivo do esporte. O que eu faço de dinheiro no esporte é para pagar minhas viagens para a Europa. Quando eu viajo para a Europa desde 2007, teve anos que eu viajei duas vezes. Toda vez que eu viajo para a Europa, quando eu gasto pouco, eu gasto R$25 mil. Então, a pessoa tem que entender que o meu conhecimento está respaldado em estudo científico e comprovação na prática. Você precisa ver se a pessoa que te orienta tem no mínimo esse conhecimento. Sim, então eu fico muito puto. Às vezes a pessoa vem treinar aqui, mas o Zé Buela de tal lugar falou para mim,
com esse fio. Quem é esse cara? Você tá louco? Você vai dar dinheiro para um cara que nunca competiu no esporte? Você vai dar dinheiro para um cara que, desde que você queira treinar esporte, você vai dar dinheiro para um cara que nunca treinou um cão de fábrica e vendeu, igual o Hugo faz? Sim. Como isso, cara? Você não conhece a realidade? Você acha que esse viado aí, esse aí que tá olhando para mim agora, ele vai para os Estados Unidos só para alegria? Ele vai lá para se fuder, para adquirir conhecimento. Ganha uma bosta de dinheiro, volta para cá, trabalha para pagar para ir. Só que isso as pessoas não veem, Hugo. O cara acha que a porra cai do céu. É. Esse tempo todo aí, pelejando com o negócio, aprendendo daqui e dali, fazendo essas viagens cara, buscando conhecimento para todo lugar, e aí, cara, acho que cai do céu mesmo, irmão. Das três sessões do meu esporte, a sessão mais fácil, na minha opinião, de corrigir um cachorro, de existir uma modificação comportamental, é o faro. Entendi. Por isso que você e o outro bonitão lá do Caraíbas conseguem comprar tanto cachorro. Porque se vocês dependessem da obediência, da proteção, vocês estavam fodidos. Porque os caras quebram esses cachorros. O que recupera o emocional desses cachorros é o faro. É a diversão do serviço. E é muito engraçado, que eu sempre falo, até trocando essa ideia com o Heitor, a gente já falou disso várias vezes. Os melhores cachorros de comprar são os cachorros de esporte, que a galera desanimou. E eu acho que desanima por conta disso. Não tem ninguém para assessorar, né? E começa a dar murro em ponta de faca, as coisas começam a. Hugo, na verdade, tem gente para assessorar. Tem um nível legal, é o que você falou. Esses cachorros têm um nível muito legal, né? Às vezes teve um probleminha ou outro ali de manejo e tal. Por um motivo ou outro, o cara teve que vender. Mas normalmente os cachorros que vêm do esporte são os cachorros que têm os resultados melhores aqui na parte. Eu tenho uma experiência, não vou citar nome. O cara veio e ficou comigo 5 dias antes do Campeonato Brasileiro. É um competidor de Curitiba. Extremamente inteligente a pessoa, mas não tinha uma boa coordenação e não marcava os comportamentos corretos. Ele ficou treinando comigo 5 dias. Foi a maior nota que ele teve na proteção da vida dele, na obediência e no faro. Só que eram dois campeonatos brasileiros, na época do CBPA e na época da Sociedade Brasileira do Cão Pastor Alemão. Ele participou do campeonato do CBPA, foi bem, e o da, desculpa, da Sociedade Brasileira foi bem, e do CBPA, tipo assim, 15 dias depois, cara, ele falhou nas três sessões. Por que que eu tô contando essa história? Porque na cabeça dele, como ele já tinha o IGP3, ele achou que ele tinha entendido a filosofia. Eu falo para os alunos: você vai começar a entender a nossa filosofia quando você beirar cerca de 2 anos treinando. Porque você tem que passar por todos os processos dentro da formação. Mesmo assim, tem alunos que vêm aqui, vou te dar um exemplo. Quando o cara vem aqui resolver só uma pica para ficar um dia inteiro aqui comigo, eu cobro 300 pau. 300 pau ele tem tudo que eu falo para ele a nível de obediência, tudo que eu falo de proteção e faro daquele indivíduo, naquele momento de vida. Puta que pariu, Marcelo, 300 pau. Aí eu viro e falo: por que que você não prefere então ir na prova e tomar no cu nas três sessões? Você vai viajar igual eu fui lá para Curitiba. Por que que você não vai? Só de hotel foi 1.500. Gasolina. Os 5 dias sem trabalhar em Taubaté. Velho, se o cara te cobrar um barão, tá de graça. Porque ele vai resolver as tuas picas. Ele vai falar pra você. Mas ninguém quer pagar. Eu vejo isso demais aqui, né? A gente cobra o curso aqui, 6 dias e meio, R$ 3.000. O cara fala: pô, velho, 3 mil conto. Fala: brother, eu gastava dois, três pra fazer um seminário de 3 dias em São Paulo. A Gasta quanto que eu experiência, fiz? 50, a 60. Aí mentoria, você né? consegue Que é onde a compilar tudo aquilo ali em 6 dias, 6 dias e meio. O cara acha caro, né? E outra coisa, é bom o pessoal que está na live entender isso. Quando vocês vêm para um profissional do meu nível, você tem que ter a concepção de que eu vou moldar a parte comportamental para o que você é. Então, eu não entendo só de cachorro, eu estudo pessoas para que a minha metodologia flua de uma forma mais barata, mais fácil na sua vida. Quando eu digo barata, não é sem valor, não. Barata para você entender que aquilo vai entrar fácil no seu conhecimento, porque eu sei ensinar.
Eu sei aonde está a tua dúvida. Eu sei como melhorar as questões do seu cachorro. Então, no final, eu entendo que para muitas pessoas R$300 pode ser caro. Mas é o custo, o valor do meu serviço para esse tipo de treino, que só vem ficar um dia aqui. Não é para ter aula. É para eu falar para ele por que o cachorro dele está daquele jeito e como que ele melhora aquele comportamento. Agora, você precisa entender isso. Então, se você tem um cão de polícia e você quer melhorar a vida dele, já vou te chutar para quem você vai. Na minha concepção, você tem que ir para o Cabo Alves, que hoje é sargento aposentado. Pô, você quer trabalhar faro? Para mim, no Brasil, são dois nomes. Ou você vai lá para o Hugo ou você vai para o Caraíbas. São caras que estão direto trabalhando com essa porra de droga. Sim. Ah, eu quero treinar IGP. Velho, você precisa procurar dentro do mundo do IGP as pessoas na qual você gosta do sistema. O melhor forma de fazer isso, seminário, workshop, é um valor pequeno, você vai ouvir o que o cara tem a falar dentro das três sessões. Caramba, eu gostei do que o Márcio falou, eu gostei da forma que ele ensina, vou investir no curso de GP. O seminário é para você conhecer a metodologia e depois fazer um curso. Não tem como falar de GP as três sessões. Em três sessões em três dias, né? Só o meu curso de figurante, para você aprender a ser figurante, você tem que ficar aqui no mínimo 5 dias, que é pouquíssimo. Eu peço 10. Então, 5 dias, eu vou ficar com a alma. Porque eu tô fora, já vai ficar inteiro. É, seminário de 3 dias falando de detecção, eu falo, cara, impossível, irmão. Eu lá vou falar pra você o que é um cachorro de detecção. Agora, aprender a treinar é aqui, é com os cachorros, é o dia inteiro, 6 dias, 7 dias, no mínimo, né? Márcio, seguinte... Vamos aqui, uma última pergunta aqui. A galera tá fazendo as perguntas ali. O Leandro... Obrigado, Henrique. Eu até queria fazer uma pergunta. Fala aí, Leandro. Qual que é a sua pergunta que eu vou fazer aí pro Márcio? Mas antes disso, uma polêmicazinha aqui. Vamos levantar uma polêmica aqui. Pastor alemão ou Mali? Para mim? O meu coração, que eu gosto. Não tem mais uma raça, não? Não, agora é, as pastor alemão... A raça do meu coração que eu mais gosto é o Rottweiler. Mas a raça que eu gosto de treinar para competir é o pastor alemão. Entendi. O Mali, ele tem uma qualidade em cima do pastor alemão na minha concepção. Ele é incansável. Um bom treinador... Ele consegue fazer as coisas muito mais rápido com o Mali. Outra qualidade do Mali, a longevidade. Outra qualidade do Mali é o cachorro do demônio. Ele não fica doente. Se ele é displásico, ele continua pulando do mesmo jeito. Entendi. Massa. Então, isso daí são as qualidades do Mali. O que eu vejo de diferença do pastor alemão? Os nervos. A mordida. A inteligência na hora que ele entende um exercício e aquilo fica moldado pro resto da vida. O Mário parece que tem que ficar relembrando aquele filho da puta o tempo inteiro que ele tem que fazer aquilo. Você trabalha na questão da velocidade do faro, do primeiro dia que você começou a treinar ele até o último. O Mário é assim, ó, pra ontem. Você manda ele fazer exercício, eu fiz ontem, pai. Qual que é o próximo? Tô ligado. É, no treino de detecção é a mesma coisa. E outra... A pessoa que é pra fazer mesmo? É pra buscar, pra começar o trabalho de pastorzão, não. Já prego o nariz, tô ligado. Mas, seguinte, o Elias tá ali perguntando sobre o que, que acha dos cursos de adestramento online. Elias, é foda a gente comentar, porque a gente vai ter que falar de nome, entendeu, irmão? Então, assim, é de cada um tirar a própria opinião, entendeu? Fica chato para mim falar. Eu tenho uma opinião disso aí também. Eu penso assim, você não tem como fazer um presencial, não tem jeito, invista no online. Isso é fato. Eu sempre prefiro, até treinar cachorro. Às vezes o cara fala assim, eu vou esperar o Márcio vir aqui em Goiânia, aí eu vejo com ele, esse velho não faz isso. Já começa a pagar a mentoria, já começa a escutar meus esporros pelo computador, porque quando eu chegar aí, os problemas serão menores. Então, se você tem a oportunidade de tirar essa dúvida, um profissional daquele segmento olhar para você e falar, velho, você está marcando o comportamento com o time errado, corrige esse time e premia, por exemplo, com a bola em vez de carne. Puta que pariu, meu. Você já economizou quilômetros de estrada. Então, se você não tem jeito, o seu serviço não permite, investe no online,
que vai fazer diferença. Tem como investir? Qual que é o melhor? Presencial, porra. Sim. Ó, o Willis está ali perguntando, tá falando para você falar do seu curso que vai sair online. Ele disse que está programando agora. Entra lá na página do Cerqueira, no Instagram dele, vai acompanhando que em breve ele já vai tá lançando esse curso. Ah, é só seguir lá a página do Cerqueira no Instagram. O final da primeira quinzena de abril, a gente já vai começar a colocar propaganda. Segue aí no Insta, no Face. Vai ser bem divulgado, pode ficar tranquilo. Tá, o Ricardo Teixeira está perguntando ali, ó, a base de proteção de esporte em geral é a mesma do cão de polícia? Responde aí, Márcio, você que é o entrevistado. Pessoal, eu sou um grande defensor desse tipo de pergunta. E para mim foi excelente ele ter feito. Existe dois comportamentos de caça? Existe dois comportamentos de defesa? Existe dois comportamentos de luta? Existe dois tipos de evitação? Aí o cara fala, e o cão de guarda de casa? Aí eu vou perguntar então, existe três tipos de caça? Três tipos de defesa? Pessoal, não existe. A base é a mesma, a direção. A base é a mesma. A diferença é que você vai canalizar o cachorro num caminho distinto, para ele ser cão de guarda de residência, para ele ser cão esportivo ou para ele ser cão de polícia. Mas é exatamente igual. O desenvolvimento dos exercícios vai tomar o seu caminho natural, porque um cachorro que vai fazer, por exemplo, ninja ou ringue, não tem por que ficar mordendo luva, que é uma coisa usada no IGP. Da mesma forma, eu sou meio louco nesse sentido aí. Direto, eu uso o bike switch dos cachorros de IGP, porque isso traz uma sensação muito boa. Só que o meu figurante não pode usar material de proteção. Ele vai sentir o peso da mordida, ele vai ficar todo roxo, todo fodido, ele vai chorar, porque eu quero que o cachorro capte essa atenção. E aí são dois lugares que eu ponho meu cachorro para morder, por dentro do braço e perto da virilha. Nossa, não, o bicho se caga. Mas é uma ou duas vezes só no mês que eu faço isso com o meu figurante. Entendi. E aquela dor que o figurante sente ali, ele entra numa emoção diferente que o dog consegue. Nossa! Aí, geralmente, o pastor, ele vira Mali. Porque o Mali tem um comportamento natural da luta de morder e chacoalhar, sem perder boca. E o pastor alemão, o mais natural é morder e ficar puxando. Quando o pastor alemão tem essa sensação hiper gostosa de ver que, caralho, eu tô judiando do cara, olha o cara suando, o cara sentindo dor, caralho, isso é maravilhoso, velho. O cachorro cresce, mas cresce na luta, que é... O momento que eu pego aqui pra fazer os cachorros meus crescer é no curso de figuração. Porque o aluno não sabe nada, eu acabo com a vida dele, eu ponho ele no bate, põe ele nos manos da vida, o cara chora, mas é gostoso. Massa. Ó, mas aprende. Valeu, Ramon, por participar da live, valeu, Veloso, estilo canoa, valeu, galera. Galera em geral que tá aí. Ó, seguinte... Vou fazer umas perguntas aqui, pinga fogo aqui. É resposta ligeira pra gente fechar esse bagulho aqui. É na lata. Sem enrolação, viu? No enrolation. Tá, vamos lá. Qual o mais duro que você treinou? Na minha vida? Iaco von Cape Arcona. Como que é o nome? Iaco. Foi um cachorro que o Silvio Guimarães importou. E quem conduziu ele foi o Caio. Foi a primeira vez que a gente foi no Campeonato Mundial em 2007. O Caio lá do Working Dog, né? É. Massa. Melhor treinador do mundo, GGP? Pra mim? Rony Vandenberg. Seu primeiro cão no esporte? O primeiro foi um cachorro de estrutura. Raiar do Vale do Paraíba. Massa. Hot ou Doberman? Hot. Entendi. Nesse tempo que você viajou aí, qual que é o país que você mais gostou? Nossa, cara, é bom, hein? Puta que pariu. É que a minha mulher tá assistindo a live, senão eu ia falar que era a Ucrânia. Não, a Ucrânia tem umas belezas natural inacreditável. Tá, mas o país melhor cerveja. Onde você bebeu a melhor cerveja? Eu gosto demais da Alemanha, cara. A Alemanha é o berço do adestramento mundial. E qualquer pessoa que queira realmente ficar bom na parada, eu aconselho ir pra lá. Massa.
Isso aí, Márcio. Eu acho que é isso aí, brother. Nós já estamos indo para 1h20 de live. Acho que teve bom já. Queria te agradecer demais da conta, participação. Valeu, cara. Foi muito massa poder conversar com você aqui, passar para a galera isso aí, levar um pouco de informação para a turma aí que está num dia difícil, né? Tá todo mundo em casa, sem saber o que vai ter para fazer amanhã. Todo mundo em pânico, né? Bom, a gente distrair um pouco. Acho que a intenção da live foi mais levar um pouco mais de paz para a turma que está aí pensativa na vida. Não. Muito, muito legal. Obrigado pela oportunidade. Várias pessoas aí que eu não tenho contato, eu vi que veio prestigiar aí, que já seguem você, eu gosto do trabalho que você faz, a gente já fez negócio várias vezes. E, porra, toda vez que eu puder ajudar, eu vou estar ajudando. Agora, antes de fechar a live, Ah, é que você pessoal, tinha falado. dentro do trabalho de proteção, a maior premiação no trabalho de proteção nunca foi e nunca será mordida. Os animais em vida livre, eles prezam pela vida deles. Então, quando um cachorro entra em confronto com o outro, na grande maioria das vezes, se o ambiente permite, um dos dois vai afrouxar e vai sair. Por causa de uma coisinha só. A minha esposa odeia essa explicação que eu dou, mas é a pura verdade. Você nasceu só para fazer uma coisa, meu amigo: comer. Você acasala com uma fêmea para perpetuar a espécie e você caça um coelho para você comer. Então é comer ao quadrado. Se qualquer animal na natureza, se ele tem a chance de não brigar, ele não briga. Porque assim ele consegue ter sexo e continuar comendo. Se ele brigar e ficar ferido, ele Você não come. não vai conseguir comer nem uma fêmea e muito menos comer para viver. Ele vai morrer. Então a sobrevivência é o instinto mais importante na vida de um cão. E é a maior premiação. Então quando você começar a trabalhar a nível de proteção, dê esse prazer ao seu cachorro. Principalmente no início do treino, porque isso vai construir uma coragem nele, dele se sentir um fodão. É como se eu chegasse aqui, na hora que eu chego, você sai. Eu chego aqui, você vai embora. Então você se evade, você transfere o comportamento de fuga para quem vem colocar o conflito. E isso dá um suporte emocional muito legal no trabalho do seu cachorro. Mordida Massa. não é o maior prêmio. Top, top, top. Então, só para me perguntar um negócio aqui. Você começou a treinar lá com o João da Ciborgue, é isso, né? Eu comecei a treinar com o João Pereira. João. Desculpa, eu fiz o meu curso profissional de adestrador, meu primeiro, com o João. E depois eu fiz uns quatro ou cinco cursos com o Luiz Gabriel, o início de proteção. Mais um, né? Foi. O João Pereira Ó. é o homem responsável, na minha formação, pelo conhecimento da psicologia comportamental. Foi ele que acionou em mim essa vontade de eu querer cada vez mais estudar psicologia comportamental. Eu só não fiz curso de figuração com o Pereira, mas todos os outros eu fiz. Eu fiz o primeiro, eu fiz o master, eu fiz a clínica de reflexologia. Tudo que ele tem de psicologia eu aconselho vocês fazerem, porque o cara tem muito conhecimento. Eu não estou dizendo que você tem que aplicar o método dele. Psicologia é uma só. Então, se você tem um mestre que sabe explicar de uma forma que você entende, você tem que fazer. Massa, top, top, top. Pereira, cara super, né? Seguinte, Eu antes gosto. de a gente finalizar aqui, deixa eu dar um recado pra galera, que senão a turma se desespera. Ó, vou Eu tô vendo um sortear monte de negro. Cadê o boné? o boné. Vou sortear um dos bonés. Quem ganhar pode escolher a cor. Seguinte, galera, dá um print na tela agora, com calma, dá um print na tela, vai lá no seu stories, posta, marca o Canil HR e marca o Márcio Cerqueira. Enquanto isso, eu vou post aqui no meu Instagram, agradecendo o Márcio, e vou deixar uma pergunta lá que o Márcio respondeu na live. Quem for lá e responder primeiro, tá? Quem responder primeiro e tiver feito isso que eu falei de marcar a gente aí no Stories, vai ganhar o boné. Acho que não ficou dúvida não, né, Márcio? Assim, né? Você sabe que eu Boa. fui para ver um sorteio pelo Instagram, bicho? Assim, é uma parada infernal de 40 dígitos. É difícil. Mas, brigadão, irmão. Valeu demais, brother. Valeu demais a conta. O que você precisar da gente, estamos à disposição aí. Sucesso para você.
Deus te ilumine aí nessa caminhada e que você continue colhendo bons frutos, irmão. Muito obrigado aí pela oportunidade. Obrigado pelas pessoas que ouviram aí a gente conversar, passar um pouco do nosso conhecimento. Quem estiver precisando de ajuda, independente do segmento, pode procurar a gente. Eu tenho um canal no YouTube com meu nome, Márcio Cerqueira. Quem não lembrar como é que entra no canal, digita meu nome no Google, você vai ver tudo que aparece lá, o quanto que eu devo para os outros, a porra toda. Então, eu tenho dois nomes para achar pelo Facebook ou vai pelo ter Instagram. Vários vídeos. Meu nome do meu canil, Vale do Itaim, mas está destinado à área pet do meu negócio. E o Márcio Cerqueira é a parte que cuida do profissional. É a locação de cães, é treinamento voltado para esporte, treinamento pet, de formação, enfim. Está separado dessa forma. Aí é só buscar a gente aí que a gente ajuda. Show, tá bom, hein, galera? Qualquer coisa é só chamar aqui também, a gente passa o endereço dele do Instagram. O Instagram tem no meu stories aí, em qualquer postagem. Tem. Beleza? É isso aí, brother. Valeu demais, então. Muitíssimo obrigado. Galera que tá aí que acompanhou a gente na live, muitíssimo obrigado. Vocês, todo mundo que deixou os comentários. Desculpa não...